Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Cláudio Berço e você está transitando pelos caminhos do imaginário. O Allan Kardec, em suas obras póstumas, num capítulo chamado Minha Volta, ele vai dizer o seguinte: eu provavelmente vou reencarnar no final do século XIX ou no início do século XX. O Chico Xavier, nós sabemos, nasceu em 1910 lá em Pedro Leopoldo. Logo, os espíritas vão ficar ouriçados, dizendo que o Chico Xavier foi a reencarnação de Allan Kardec. Esse processo será um processo muito lento. Obviamente que ninguém disse isso no início, mas com o decorrer das décadas, o prestígio do Chico Xavier só ia crescendo, as suas revelações cada vez mais surpreendentes sobre o outro mundo iam se avolumando, e na cabeça dos fiéis do kardecismo, essa possibilidade cada vez mais se tornava mais forte. Ela ia crescendo, porque ninguém mais do que o Chico Xavier continuou a obra de Kardec e ampliou a obra de Kardec. Chico Xavier trouxe muitas e muitas e muitas informações sobre a vida no outro mundo. Então, o Chico Xavier, ele vai continuar e complementar a obra de Kardec. Não há nenhum outro autor, nenhum outro teórico espírita que tenha dado uma contribuição da magnitude da contribuição do Chico Xavier. Portanto, essa tese de que o Chico Xavier era o Allan Kardec reencarnado, ela foi progressivamente crescendo. Inicialmente as pessoas tratavam desse tema apenas em grupos muito restritos, depois isso foi se espalhando e começaram a fazer perguntas para o Chico Xavier se ele realmente era o Kardec. Ele sempre se esquivava, porque ele ficava numa sinuca de bico. Se ele dissesse que era o Kardec, ia criar um problema grave, principalmente com os médiuns concorrentes, porque ele seria o criador do espiritismo. Então, iria passar também uma imagem de um sujeito pedante, metido. Então, ele não podia, ele tinha que negar. Mas era uma negação sempre que deixava um enorme espaço aberto para conjecturas, para que as pessoas não deixassem morrer dentro de si essa tese. Certo? Bom, eu tenho dois causos para contar que provam que o Chico Xavier era o Allan Kardec reencarnado. São dois causos sobre a transfiguração do Chico Xavier em Allan Kardec. A transfiguração mais famosa que nós conhecemos é a transfiguração de Jesus lá no monte. Jesus teria se deixado ver pelo seu corpo glorioso, pelo seu corpo divino, pelo seu corpo luminescente, tendo a seu lado o espírito de Moisés e o espírito de Elias. Conforme nos contam os evangelistas Marcos, Mateus e Lucas. Mas a transfiguração que eu vou falar aqui é a transfiguração de Chico Xavier em Allan Kardec.
Esses dois causos foram contados, o primeiro pela Marlene Nobre e o segundo pelo Bacelar. A Marlene Nobre vai contar o seguinte: quem foi Marlene Nobre? Marlene Nobre foi uma grande espírita, uma grande médium e uma grande escritora. A Marlene Médium era médica também, né? Ela era médica e era casada com um deputado bem conhecido. Os mais novos não devem lembrar, mas eu lembro muito bem, porque eu era um dos seus fãs na época, o Freitas Nobre. O Freitas Nobre foi deputado muito tempo, ele atuava na oposição ao regime militar, e depois teve um papel também bastante importante na redemocratização do país. Foi um deputado muito combativo, né? Pegava no pé do regime militar, né? E ele fazia parte na época do grupo do MDB Autêntico. Isso, a maioria de vocês não deve mais, não participaram disso, não tem, obviamente, conhecimento disso aí. Mas voltemos aqui. A Marlene Nobre vai contar o seguinte: isso está no seu livro Meus Pedaços de Espelho, no capítulo Relembrando o Passado. Ela conta o seguinte: em 1959, eu estava num centro espírita e as pessoas estavam começando a chegar. E o Chico Xavier sempre gostou de conversar. Então ele ia lá bater papo com as pessoas que estavam buscando ali auxílio espiritual. Então o Chico estava lá batendo papo na fila com as pessoas, conversando, né? E eu estava organizando as coisas ali. De repente eu escutei uma voz me chamando: Marlene, Marlene. Era o Chico que estava me chamando. Eu peguei e olhei para o Chico. Quando eu olhei para o Chico, eu caí em transe mediúnico. E quando olhei para o Chico, eu não vi mais o Chico. O Chico havia desaparecido. Quem estava no seu lugar era Allan Kardec. Allan Kardec, com aquela pose dele toda sisuda, como sempre, e o ambiente, no seu ambiente de trabalho, aquele ambiente austero, tudo meio escuro lá, do Allan Kardec. Então, eu fixei o olhar naquela visão e de repente eu vejo, escuto novamente o Chico Xavier me chamando: Marlene, Marlene. Aí a visão desaparece e eu vejo de novo o Chico na minha frente e ele diz para mim a frase reveladora e confirmadora. Ele diz o seguinte: uai, Marlene, você está vendo o nosso passado? O Chico confirma para Marlene Nobre, nesse momento, que ele é Allan Kardec. O segundo caso foi contado pelo Carlos Bacelli. Ele mesmo. Já falamos aqui no nosso canal sobre o Carlos Bacelli. O Bacelli, médium, escritor, amigo do Chico Xavier durante décadas. Ele era formado em odontologia, mas trabalhava na empresa brasileira de Correios e Telégrafos, se aposentou ali, escreveu muitos livros. Um dos seus livros exatamente trata sobre esse tema. Chico Xavier, a reencarnação de Allan Kardec. E o Carlos Bacelli vai contar uma transfiguração do Chico Xavier
em Allan Kardec. Na verdade é o seguinte, essa transfiguração do Jesus, Jesus não se transformou em Moisés nem em Elias, tá certo? Ele trouxe os dois espíritos e colocou um de cada lado dele ali, conforme o relato dos evangelistas, tá certo? Aqui nesse caso da transfiguração, nós, é de uma transfiguração um pouco diferente. Nós temos a transfiguração do Chico em Allan Kardec, tá certo? Então, vamos para o caos. O Carlos Barcelli disse que estava numa reunião espírita, lá na comunhão espírita cristã de Uberaba. O Chico também estava lá nessa reunião. Então eles ficaram até tarde na reunião, a reunião acabou, ele estava muito cansado, foi para casa para dormir. Mas espírita adora uma reunião. Então antes de dormir, ele falou o seguinte: eu acho que eu vou voltar lá para a reunião. Estou com uma vontade assim, me bateu um desejo de voltar para a reunião, e eu vou voltar lá para a reunião, né? Só que ele vai voltar não com o corpo físico, ele vai fazer uma viagem astral, ele vai fazer uma projeção da consciência. Então, deitadinho na sua cama, porque ele estava muito cansado, mas queria voltar para a reunião, então ele se concentra, evoca os bons espíritos, e então ele começa a se projetar, sai do quarto, vai para a sala, sai de fora da casa e se dirige lá para a sede da Comunhão Espírita Cristã de Uberaba, onde ocorreu até há pouco a reunião. Chegando lá, a reunião continua repleta, mas somente de espírito de morto e de espíritos que estão desdobrados, sem o corpo também. Então era uma reunião só no mundo onírico, era uma reunião só no outro mundo. Quem não fosse médium e chegasse naquele momento, o centro estaria completamente vazio, tinha ninguém lá dentro. Mas o Carlos Barcelli, ele era médium, então ele projetou seu corpo e viu que a reunião continuava, porque a reunião espírita acaba para os vivos, para aqueles espíritos que têm corpo, mas ela continua ainda, o pessoal trabalha mesmo. Continua para os espíritos que não têm corpo, ou para aqueles que têm corpo, mas que estão ali passeando sem o seu corpo, porque está na cama agora dormindo, que era o caso do Carlos Barcelli. E quem que ele vai encontrar que está lá também, também dando uma sapeada lá? O Chico Xavier, que também não resistiu. Esse pessoal gosta de reunião. O espírito adora uma reunião. Falou reunião com eles, eles entram em êxtase. O Chico Xavier também tinha voltado, não quis dormir, falou, vou mais para a reunião, voltou lá. Então o Chico Xavier, quando avista o Barcelli, acena para o Barcelli, aí um vai em direção ao outro e se encontram no meio do salão, ficam ali a mais ou menos um metro um do outro. Então o Barcelli chega para o Chico Xavier e faz a pergunta a queima-roupa: Chico, quem é você? Responde para o Chico Xavier. Imediatamente o Chico não responde nada, mas o Barcelli tem uma visão fantástica da verdade. O rosto do Chico começa a se abrir como as páginas de um livro. Pele do Chico cai de um lado, os músculos caem do outro, e no lugar do Chico vai se plasmando a face de Allan Kardec. A resposta havia sido dada de forma mais clara
impossível, impossível. O Chico Xavier havia se transfigurado em Allan Kardec. Portanto, a tese de que Chico Xavier é o Allan, foi o Allan Kardec reencarnado está corretíssima. Não há somente esses dois relatos. Há dezenas de relatos de transfigurações do Chico Xavier em Allan Kardec. Pessoal, no Espiritismo, em qualquer fé, mas principalmente no Espiritismo, aquele ditado popular é cada vez mais certeiro. Quem conta um conto, aumenta um ponto.